É, meus amigos, nós tivemos aí agora há pouco o Capcom Highlights com novidades de Street Fighter 6 pra gente. Nós estávamos ali com poucas esperanças de ver o Akuma, eu tinha até colocado no título da live lá pro pessoal e tudo. Mas sim, nós tivemos a revelação de um breve teaser do personagem ali, que tá extremamente bruto, galera. Sim, é ele que nós vamos conferir aqui agora, né? Com um trailer em alta qualidade, porque o que eles mostraram pra gente lá no Capcom Highlights não tava com uma qualidade muito legal. Agora nós temos aqui em 4K para poder ver esse personagem. E eu vou aproveitar nesse vídeo aqui para poder trazer algumas informações que foram passadas lá no Capcom Highlights relacionadas ao personagem pelo diretor do game. Sejam todos muito bem-vindos, meus amigos. Saudações, eu sou Caio Nobre e simbora para mais um conteúdo de Street Fighter 6. Vocês curtem o conteúdo do jogo por aqui, você tá ligado aí no esquema, né? Deixa o likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Vocês estão ligados aí no esquema, né? Então, simbora lá, meus amigos. Deixa eu trocar minha tela aqui pra gente poder começar a conferir esse trailer em 4K agora da revelação do Akuma ali do personagem em toda a sua glória, podemos dizer. E só lembrando, pessoal, tá aqui embaixo no comentário fixado, tá? Um videozinho que nós publicamos hoje relacionado ao Multiversus, que está de volta, tem data de lançamento e nesse vídeo nós mostramos todas as mudanças que foram aplicadas nessa versão do jogo, né? Nessa versão final do game, se comparado ao beta que foi encerrado no ano passado. Confiram lá e deem essa moralzinha pra gente também, aqui embaixo no comentário fixado. Sem mais delongas, bora lá ver a Kuma no Street Fighter 6, galera. Classificação 12 anos. Já peguei o trailer aqui em português, no Capcom Brasil, com as legendinhas bonitinhas. Vamos que vamos. Tá em 4K, né? Tá. Hundreds of opponents. All felled by his hand. Esse no bicho bruto. Socão pedra. Thousands of strikes exchanged. They forged his spirit. O design dele tá incrível, velho. Every moment engraved into his very being. Olha. Fists with ambition so great, they seek to soar beyond the very heavens. Suits. Primavera de 2024. Pose icônica do nosso querido Akuma ali também aparecendo pra nós. Meu irmão, o personagem tá bruto num nível absurdo. Olha isso aqui, irmão. Pera aí, volta aqui. Volta aqui um pouquinho. Olha isso aqui, cara. Você tá doido? O rapaz tem músculo até na unha do pé. Deixa eu só passar um pouquinho mais pra frente aqui, ó. Pra gente poder ver melhor em termos de design o boneco, ó. Olha isso, cara. Que é isso? Tá muito da hora. Tá muito da hora. Eu curti muito esse design dele com os cabelos brancos e tudo, sabe? Esculpido no seu próprio ser. Mano, bem legal. Deixa eu só passar mais uma imagem aqui, ó. Temos mais um vislumbre do Akuma de frente. Antes dele fazer o seu famigerado Shoryuken ali, poder quebrar essa estátua. Muito legal. E a gente teve também, pessoal, algumas informações passadas pelo Nakayama, né? Durante o Capcom Highlights, que eu vou trazer aqui para vocês, eu já deixei até separado no trecho onde eles comentam acerca disso. Aqui eles falam algumas informações de golpes que o Akuma vai ter no seu moveset, que já são esperadas, e aí eles fazem a chamada aí pro nosso querido Nakayama. Vamos dar essa conferida aqui rapidão. I mean, he's one of the best. I mean, you got Ryu's Hadouken, you got the uppercuts coming up from Ken, you got Shorties some air volleys, like, and on top of that, he's got that edgy dark thing to you that just kind of draws you in. Yeah. And speaking of those design elements, we have someone very special on the line with us, all the way from Japan. We have Nakayama, game director Nakayama-san. Hello, Nakayama-san. Hi. Konnichiwa, Street Fighter 6 director Nakayama desu. We're super excited to talk to you today about Street Fighter 6.
We're all very excited for the addition of Akuma. Looking at him, obviously his design has been updated quite a bit. Visual what character aspects did you have in mind when you were updating him? はい、ストリートファイター6自体が、ストリートファイターの話の中の最新の話なので、まあ、時間がこう経過しているものになるんですね。なので前作に出てきた時の豪気よりよりちょっと貫禄を増した感じ、まあ、髪の毛が、ね、白髪になってたりっていうのがあったりします。あとは、ね、筋肉の感じとかも仏像とか、ね、動物とかをすごく参考にしてちょっとかっこいいものを、ね、目指して作りました。Uma estética chamativa, agree, né? It's definitely visible in the new design. He's a very iconic character, so seeing him get kind of a refreshed makeover like this, it's a very new iconic look. I'm a big fan of it. But, Sim. you know, of course, Akuma ends the edition of Year One content, so Zero looking one back, one. How did you feel about the production of Year One, looking back on it? そうですね。本当になんかあっという間だったなっていう感じです。開発メンバーすごい頑張って日々ねいろんなコンテンツ作ってたりしてるし、まあ、いろんなねプレイヤーさんに遊んでもらってるのを常日頃見てたんで本当にねいろんなことがあって本当に一瞬でした。やっぱそうハプネも I know players are definitely grateful for all the content that's been coming to the game. Besides Akuma, what other elements are you adding into the game alongside him that you can tell us about? はい、ゴーキがね対戦で使えるようになる以外にも、Outros elementos relacionados ワールドツアーで、今までのね、Além das partidas, ele vai estar no World Tour, como já era esperado. 師匠として出会うことができます。そして、まあ、弟子入りすることができて、ミッションとかね、いろいろ。Poder se tornar discípulo do Akuma, fazer missões para ele. 彼のステージである。E visitar o cenário Gokuento no World Tour também. Eles disseram que o Akuma vai ter um cenário único para ele no World Tour, como outros personagens tiveram. サウンド周りでちょっとした機能の追加があったり、recursos de som, あとは、バトルハブの部分でもね、pensando sobre os eventos para o Battle Hub, nice. そちらもね、お楽しみにしていただければと思います。あとはまあ、もちろんね、イヤー2も作ってますね。Já estão trabalhando no ano 2, hein? Mais personagens para nós. Well, thank you so much for answering all of our questions. Wish we could talk all day, but I know you're very busy. So, thank you for taking the time out to join us for this interview, and I can't look forward to what Street Fighter 6 has in the future. ありがとうございます。今度じっくりいっぱい話しましょう。É isso, minha gente. Nós tivemos aí informações relacionadas ao nosso querido Akuma, que está chegando na primavera deste ano. Eles disseram ali ainda que vai chegar no segundo trimestre, como já era esperado, né? Já havia sido anunciado aí pra gente. Vamos esperar que o mais breve possível nesse segundo trimestre aí de 2024. Já estão trabalhando no ano 2, estão trazendo mais recursos também além do Akuma, que vai estar disponível no auditório e tal. Tô muito empolgado poder ver mais do personagem. Aqui nós tivemos um teaser, né, mostrando a brutalidade desse monstro. E aí, muito em breve, eu acho, né, na verdade, acho que não tão em breve assim, né, eu acho que eles vão levar um pouco mais de tempo. Nós devemos ter um trailer de gameplay completo desse boneco pra gente poder vislumbrar as habilidades dele dentro do Street Fighter 6. Espero que vocês tenham curtido aí, meus amigos. Agora eu quero muito saber a opinião de vocês com relação à revelação do Akuma, se vocês curtiram o design dele e se vocês estão empolgados pra poder jogar com o personagem. Eu vou adorar ver os comentários de todos aí, pessoal. E, mais uma vez, não se esqueçam de deixar aquele likezão maroto aí, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Um beijão pra todos vocês aí. Até mais. E... Fuemos, meus amigos.